As duas vítimas, na verdade, nem esperavam que seriam aí fáceis presas desses assassinos, desses supostos assassinos, porque eles tentaram contra a vida dos dois, né? O rapaz de 17 anos continua internado em estado gravíssimo no hospital de urgências lá de Aparecida de Goiânia, enquanto a mulher dele, de 20 anos, já foi liberada, ela sofreu um tiro na perna. Inclusive, nós temos imagens exclusivas que foram repassadas pra gente agora, ô Natália, do momento em que o casal passa com a moto ali no Jardim Itaipu, passa com a moto no Jardim Itaipu. Logo em seguida, dois homens em uma outra moto também passam. E uma terceira moto aparece em toda essa história. O rapaz que foi baleado estava com a camisa do Vila Nova e o outro que está na última moto com a camisa do Goiás. Por isso, a polícia está investigando se tem relação com briga de torcida organizada. E isso aconteceu pouco antes do jogo ontem do Vila Nova contra o Grêmio Anápolis. Quem vai dar mais informações a respeito desta ocorrência é o pessoal do Romul, que participou de tudo, inclusive prestou os primeiros socorros às vítimas. O Wagner Rodrigues, que é o comandante, está aqui para falar com a gente. Comandante, como a Natália falou, quem passava por ali achava que era até uma bala perdida, porque as vítimas não esperavam aquele ataque. Boa noite. Boa noite, Douglas. Boa noite a todos que nos assistem. Um trabalho da Guarda Civil Metropolitana através do Batalhão de Romul e da Guarda Regional. Agora, como você disse, essas imagens exclusivas, a gente começa agora a contar com o apoio da população. Se olhar essas imagens passo a passo, inclusive os prints que tem aí, facilmente se identifica essas pessoas, para quem os conhece, são suspeitos dessa tentativa de duplo homicídio. A moça que estava na garupa e grávida de 7 meses, felizmente, graças a Deus, tomou um tiro na perna e ontem mesmo ela já recebeu alta, foi feito curativo e foi liberada. E esse rapaz de 17 anos está em estado gravíssimo, internado, correndo risco de morte. Não se sabe ainda se essa questão está relacionada exclusivamente à briga de torcida organizada, porque o casal já possuía envolvimento no mundo do crime e no tráfico de drogas. Então tem essa vertente também que será verificada pela Polícia Civil. Hoje, quando nós conseguimos levantar os dados, desde ontem e hoje, alguns preliminares, nós compartilhamos com a Polícia Civil, através do nosso comandante-presidente, Wellington Paranhos. Então está sendo trocado informações e a gente acredita que em breve, agora ainda mais, com essas imagens sendo divulgadas, que esses suspeitos sejam identificados e presos. Comandante, explica pra gente a dinâmica do crime, porque tem três motos que aparecem nessas imagens. A última moto, parece que o cara estava ali aguardando, de certa forma, a vítima passar juntamente com os comparsas, é isso? Explica pra gente essa dinâmica. Sim, ainda tem algumas imagens aí que não estão sendo mostradas, mas que vão ser juntadas. Essa motocicleta com o casal que foi vítima vem a dos pessoal aí que está garupado de blusa preta atrás. E esse rapaz com a camisa do Goiás vem nessa moto vermelha um pouco atrás ainda deles, né? Um circuito aí de três motocicletas passando. Esse rapaz que está com a camisa do Goiás, ele passa, quando está vendo os disparos ali que o pessoal está alvejado, vai na rotatória, dá três voltas lá, como se estivesse vigiando, para, e depois o pessoal que está na motocicleta, os dois supostos autores, encontra ele lá na frente de um comércio e ele segue em viagem. As imagens são claras, os comerciantes têm cooperado com a gente, a população em geral, e em breve eles estarão à disposição da justiça por essa tentativa de duplo homicídio, inclusive com uma gravidade maior por estar uma grávida de 7 meses envolvida. Porque a partir de agora a Polícia Civil deve ali fazer um monitoramento, né, por onde eles podem ter passado, recolhendo ali imagens de circuito de segurança que levem até os suspeitos. Sim, Douglas, e outra questão, as melhores câmeras que a gente tem é o povo. Então nós contamos com você que está nos assistindo, faça sua denúncia direto pela Polícia Civil pelo 197, pode ser a denúncia anônima, fique tranquilo, ou pelo telefone Romul Denúncias 99574-9570. 95749570. Todas as informações estão sendo compartilhadas a fim de que nós cheguemos aí a esses autores o mais rápido possível para apresentar eles à justiça. Uma atitude animalesca que eles tiveram, né? A gente acredita que o alvo maior aí seria o rapaz, porque a quantidade de disparos foram maior até ele. Quatro disparos que atingiram ele. Possivelmente de um revólver, porque não foi encontrado cápsulas no local. E se fosse aí uma pistola, 9mm, ou essas armas que esse pessoal de facção usa, com carregador alongado, com certeza hoje as mães desse casal estariam enterrando filho e filha e, além de tudo, o bebê. Ô, Natália, inclusive nós temos imagens do momento em que a mulher desesperada pedindo socorro ali para o pessoal, que, por coincidência, a primeira equipe a chegar foi da Guarda Civil Metropolitana, né, que fez ali o primeiro atendimento. Vamos ver. Gente, cadê a ambulância? Cadê a ambulância? Amor, você é tudo pra mim. Amor, você é tudo. Fica quietinho, meu amor. Nossa, cadê a ambulância?
Momentos de desespero, lógico, né? O pessoal da guarda ainda teve que ter muita calma, até para tranquilizar essa vítima que levou o tiro na perna. Um momento ali é até difícil de lidar, né? Sim, difícil de lidar. Ela estava desesperada pelo seu esposo, né? Esse adolescente de 17 anos. E também por estar grávida. Ela falava muito sobre a criança, de estar grávida e do meu bebê, o meu bebê. Então é inadmissível. Não é questão de torcida organizada, né? Torcida organizada tem diferença aí de crime organizado. Esses jovens têm aí brincado com a vida do outro. Poderia ter envolvido ainda outras pessoas inocentes na questão. Não se sabe, como dissemos aqui, o fato específico, se foi por conta dessa questão de torcidas organizadas de Vila e de Goiás. Mas independente do que aconteceu para chegar até esse fato de ontem, que ocasionou esse duplo homicídio, a Polícia Civil, em conjunto com a Guarda Metropolitana, que temos trabalhado juntos, chegará ao desfecho e a sociedade em breve terá a resposta. Não ficará impune. Pedimos novamente o apoio da população. As imagens são claras, não para nós, que não conhecemos, mas para vocês que moram na região, os próprios familiares. Se coloca no lugar das vítimas, desse bebê de 7 meses, da população em geral, é melhor eles se entregarem, se apresentarem à justiça do que eles serem caçados. Agora, comando, explica pra gente, lógico, nós não somos aqui, né, peritos, mas onde foram os disparos? A moto emparelhou ao lado da vítima ou avançou um pouco de trás, acabou atirando? Douglas, um tiro embarcado é um tiro muito difícil. Quem trabalha na segurança pública sabe disso. Então, eles emparearam com o pessoal, o casal estava devagar. Você vê nas imagens que eles estão andando devagar, a velocidade da via. Mesmo assim, o emparelhamento, eles não conseguiram acertar somente o rapaz, ainda acabou acertando a moça grávida. Um disparo acertou no braço dele, os outros três na região do tórax, né, o que ocasionou lesões graves, por isso ele está em estado gravíssimo no hospital, com risco sério de morte. Comandante, muito obrigado pela participação também, agradeço aos outros guardas civis metropolitanas que estão aqui. E a informação que nós temos, né, que o Eurico pegou, o nosso produtor, no Hospital de Urgências lá de Aparecida de Goiânia, é de que a vítima, neste momento, está em estado gravíssimo, passou por uma cirurgia, várias cirurgias, e permanece em estado gravíssimo no hospital.